Ever since I was a kid, I dream on going on crazy trips, discovering new places and experience strong emotions. Now that I'm 30, I've made one of my dreams come true: rollerblading across an entire country. So I went to a little village called Caminha, at the top of Portugal. Welcome to my journey across Portugal. Ora, bom dia, maltinha! Vai começar agora a nossa voltinha por Portugal. Estamos em Caminha e vamos começar hoje uma jornada para aí de 110, 120 km até ao Porto. Vamos ver se conseguimos fazer tudo hoje, que era ótimo, porque tenho lá a malta à espera. E vamos dar início aqui num dos sítios mais bonitos que eu já vi na costa. Estamos na curvinha, aquilo ali é a Espanha. Espanha lá ao fundo, aquelas montanhas, e ali, se não me engano. Portanto, bora lá. Vai começar. Chegámos a Viena, temos 24 km e até agora o trajeto tem sido muito giro, mas temos tido sorte por causa do vento pelas costas, que é nesta direção, mas a gente agora está aí para ali, portanto vamos começar a ter um vento um bocado mais forte, que não é pelas costas. Mas pronto, já não falta tudo, só faltam 100 km. 20 já estão, faltam 100. Avenida principal. Nós queremos ir para aquela ponta ali, temos que ir lá para trás para passar e temos que descobrir, vou ter que descobrir como é que se passa, porque fui para lá de carro, presumo que seja igual. Mas vamos ver, estamos quase aí de Viana. Maltinha, chegámos a Esposende, está um bocado de vento, mas eu não posso garantir que se ouça tudo o que eu vou dizer, mas isto é muito giro, pá. Ora vejam, muito giro. Paizão aqui, olha aí, diz olá às pessoas, pá. Olá. Estamos aqui numa pausa estratégica só para fotos, mais nada. Ora, então onde é que nós andamos? Nós passámos de Esposende há bocado. Trazemos mais ou menos 60 km feitos. Estava aqui a apertar parafusos e coisas dos meus meninos e a dar-lhes uma limpezazita. E vamos parar agora para comer, que é essencial, porque eu não trouxe barrinhas nem nada hoje assim para fazer 120 km. Comi uma, mas não chega. E também não queremos estar a comer durante muito tempo, portanto vai ser uma bifanita, um suminho, uma coisa qualquer assim para dar uma energia e zuca, seguir em frente, porque senão não chego hoje ao Porto, que é o que eu estou a ver que vai acontecer. Mas não, eu sou determinado, vamos lá chegar. Hold on to hope, don't let go, don't give up this rest for your wings. Isto é possivelmente a praia com mais movimento onde eu já estive. Nunca tinha visto uma coisa do género.
mas está fixe. Olha, olha! And I said, what would you do if you could lose all your burdens? Yeah. And I said, my words are few, but I love you. Cheguei, maltinha. Ah, e ainda estou a tentar ir lá, mesmo para o meio. Estou a chegar lá, mas estou todo a roer. Já bati o meu recorde, tinha 102 km de recorde. Vou com 105. Vamos ver. Acho que chego aos 110. Bora. Bom dia, bom dia. Estamos na Foz do Porto, do lado de Gaia. E vamos dar aqui início à nossa etapa até Aveiro. Hoje acho que vai ser mais soft, vamos ver com o vento e tal. O vento parece que vem de norte hoje, portanto estamos bem, acho que estamos bem. Quanto mais vento melhor, mas tem que ser pelas costas. Vamos ver como corre. Loucura completa, caminhos de pedra da calçada, sem fim. Já não estamos muito longe de Ovar. Olha aí. Está duro, está muito duro, muita pedra da calçada. E é isso, isso chega para arrebentar com gajo. Pedra da calçada. Agora chegámos ao furadouro e eu estou todo roto. Está a ser muito difícil hoje para o pé. Tenho um pé magoado. Ontem tinha o pé esquerdo. Hoje consegui recuperar o pé direito. Não, não faz sentido. Estão a ver o cansado que eu estou. Ontem tinha o pé esquerdo magoado e hoje é o direito. Está agressivo, pá. Eu pensava que isto era ser para a direita e há muita pedra da calçada e alcatrão em mau estado, portanto, não está nada fácil. Dei a vida completamente para chegar ao ferry boat a horas, mas não consegui. Agora estou aqui no carro a tentar descansar um bocadinho os pés, tive que tirar os patins. Sei lá, devo ter feito aí uma média de quase 30 km/h do furador até São Jacinto, sempre vento contra, foi absurdo, dei a vida completamente, já não tinha mais nada para dar. E cheguei cá e o ferry já ia a meio caminho. O ferry era às 4h20 e eu cheguei aqui às 4h30, normalmente eles atrasam quando há muita gente, mas desta vez não devia haver muita gente, não atrasou, pronto, seguiram. E agora só às 5 e qualquer coisa é que consigo ter o próximo, portanto é para descansar, 5h15, já está quase. Agora já estamos no ferry finalmente e eu ainda estou a descansar os pés, daí ainda estar aqui dentro, os meus pais estão ali fora. Já assim que sair do ferry, calçar os patinzinhos outra vez e zuca, vamos embora. Já está a andar, olha os meus pais, aqui, tão fofitos. A equipa mudou, já não são os meus pais, agora é namorada, sou Manel e eu, pois, eu tenho que estar cá. Como é que estás cá, né? Estamos a ir para o ponto de partida do dia de hoje, já meio atrasados, não é? Já são 10h30, a gente queria sair às 5 da manhã. Exato.
5 horas e meia de atraso. O gajo tem que dormir. Mas também fez bem o descanso. E pronto, agora assim que chegamos à Barra ou à Costa, a gente já decide, vamos arrancar com o objetivo de chegar já a Portimão. Pois é. Só que não. Só que não. Lá vamos! Siga a sair da costa. Vamos embora. Esta curva falta um bocadinho. Mas quando é que acaba este chão? Era só o que eu queria saber. É na ponte. Agora é que tomou o chão. Na próxima ponte. Tomou o chão. Quantos quilómetros? Números não te consigo dizer. Estou a chegar a Mira, bem tarde, para aquilo que era suposto. E só o facto de não ter aqui um selfie stick, já é chato, tenho que estar com o braço todo esticado. Mas isto é muito giro, estão a ver este rio que eu tenho aqui atrás, esta coisa? É bem bonito. Ali atrás, se calhar assim, não parece assim tão bonito, mas ao vivo é mais bonito. E tinha ali atrás uma espécie de cascatazinha. Era tipo uma represa, uma barreira, estão a ver? E estava muito engraçado. A ciclovia vai perder a parte boa. Grande treta. E acabou a parte boa, agradável. Eles estão aqui. Ó, estão a ver? Bem giro, pá. Bem giríssimo. Giríssimo. Maltinha, acabámos agora de montar a tenda, falta o Manel que estava tão cansado de vir a conduzir que foi a pé até à porta do campismo. Temos aqui a nossa tendita, mega tenda, por não termos mais tendas diferentes, tivemos de trazer uma mega tenda, um hotel no fundo, para uma noite. Portanto, amanhã nós vamos tirar isto e vamos montá-la noutro sítio, mas já, estamos prontos para tudo. Preparação aqui com o nosso creminho que aquece. Agora. Bom dia, maltinha. Vamos sair agora da Figueira. Vamos fazer mais ou menos 60 km para chegarmos a São Pedro de Moel, que é onde eu devo ficar hoje, que é o que nos apetece, única e exclusivamente porque é mais bonito, senão eu ia até à Nazaré. E como eu nunca lá estive, vou lá checar aquilo e vamos ficar lá um bocadinho. Até amanhã. Vamos ver. Até já. Ora, quando eu vos digo que as estradas são más, eu normalmente não mostro, mas vocês estão a topar esta estrada. Eu agora estou aqui num cantinho bom, mas vou a 4 km, 8, já está mal. Vem para aqui. Oi. Estão a ver? Isto é emotivo. E agora vou passar por uma linha do comboio, portanto ainda mais top é que o meu carrinho de apoio que vai haver, e é mesmo caindo, de facto, não podia mesmo, não é? Espera, pares aqui na linha do comboio. Barbaro. Bom, vamos tentar passar. Oi. Já está. Isto está agressivo, pá. Está agressivo, pá. Vocês vissem, está a filmar? Devia estar a filmar. Isto está emocionante. Volta e meia apanho aqui uns trilhositos que dá. Estão a ver? Este trilhozinho aqui dá, ali não dá. E eu depois tenho que andar aqui às S. Só que isto são quilómetros disto. Quilómetros.
Vamos sair agora da Ericeira. E o pé que está pior, eu já meti umas meias. Mas para terem uma noção, quando eu digo que tenho bolhas, eu não tenho bem bolhas, eu tenho um buraco. Ali. Está num sítio impecável. O outro para vocês verem é aqui, este espaço todo aqui. Portanto, está bom. Está duro, se está duro, está bom. É uma boa experiência. Trouxe. Não consegue falar. É ir para a direita agora. É para a direita agora. Em princípio já não temos mais nacional. Olha a moto. Bom dia, maltinha, aqui de Santa Cruz. Hoje já temos o meu pai de bicicleta outra vez. E estamos prontinhos para arrancar. Vamos só tomar o pequeno almoço, calçar os patins. Estão a ver isto? Sol. Sol completamente, deu cá disto tudo. E daqui a pouco já vamos iniciar de patins e bicicleta logo aqui a sair de Santa Cruz. Maltinha! Estamos quase em Sintra. Olha ali, Palácio da Pena. Já se vê. Ali. Já estamos em Sintra, mas eu queria chegar aqui a um ponto mais correirito para vos mostrar. Bora, bora! Olha que aí é nacional, agora é para descansar um bocadinho. Chega lá acima e para. Fora do normal este homem. 60 anos, pá. Onde é que estão os vossos pais de 60 anos? Pois é. Estou bem cara. Mas ele tem mesmo 60 anos. Bom dia, malta. Estamos aqui na Fortaleza do Guincho, no hotelzinho e restaurante. E vamos arrancar daqui agora, vamos fazer mais ou menos 30 km até Belém, 31 acho eu, e depois apanhamos o barco para passar para o outro lado. Portanto, vou-me arranjar e já nos vemos, até já! Esta brincadeira da chuva e destas coisas todas, muda rodas, troca rodas, chegámos ao ferry mesmo quando ele partiu, não conseguimos apanhá-lo, portanto agora o que vamos fazer é abortar missão até ao outro lado do rio, portanto vamos de carro, já que não dá para passar de barco para já, levava muito tempo, e vamos comer aqui à casa do Manel, e depois vamos ver se arrancamos hoje ou se só arrancamos amanhã para o resto da viagem. Até já, malta. Estamos na costa da Caparica e viemos só para dizer que viemos, porque um vendaval descomunal, chuva e vento contra ainda por cima.
e são quase 5, portanto está espetacular, não é? Maltinha, por hoje está feito, é muito trânsito e como podem ver a Nacional, eu vim ali numa bermazinha que está ali de lado, é muito complicado andar esta hora, nós chegámos já tarde, estamos a chegar à hora de ir para casa, o que nós vamos fazer é eventualmente arrancar do ponto mais ou menos onde nós estamos agora, amanhã, mas numa hora em que já não haja tanto trânsito, pelo menos trânsito de lá para cá, ou seja, de Lisboa para cá, para sul. Eventualmente o trânsito amanhã vai estar ao contrário e nós vamos aproveitar. O problema é a chuva, hoje estava ótimo agora porque parou a chuva, dá para ver, estava a aproveitar ao máximo, fiz quase 30, mas já amanhã vai ter que ser duro, amanhã vai ter que ser muitos quilómetros e festas que é para despachar. Bom dia maltinha, estamos de volta, Quinta do Conde, vamos arrancar em direção a Setúbal, a ideia é passar o barco lá para o outro lado e seguir para Troia, Comporta, por aí, vamos ver. Hoje não sei onde é que chego, mas a ideia é fazer uns quantos quilómetros como deve ser, ainda não começou a chover, o céu ali até está limpo, mas a gente vai cá para trás, portanto vamos ver se não chove, já não era mau. Malta, olha só onde é que eu estou. Estamos em Sines, Quinta do Conde, Sines, 98 km. Que loucura, meu! Oh,
Boas malta, estamos em Sines e vamos sair agora a caminho de Porto Covo. Hoje estamos a sair um pouco mais tarde. Também vai ser um estilo de viagem mais lento hoje para recuperar um bocado da dose de ontem. Vamos almoçar a Porto Covo e depois vamos seguir até onde der e eventualmente ficar num parque campismo qualquer perto de onde pararmos. Basicamente o plano de hoje é esse. Então, amor. Está trágico isto. Feridas insuportáveis nos pés. Está um calorzão. Também. Finalmente, pá, cheguei a São Teutónio. A rotunda é ali embaixo, ali é São Teutónio, aquilo. Isto tudo é São Teutónio. Mas, pá, parei aqui porque ali na rotunda era um bocado chato estar a parar o carro. Dou por terminado o dia de hoje. E só para vocês saberem, tenho 719 km feitos até ao momento. Agora, percebem? Só preciso ir descansar, malta. 719. Maltinha, estamos prontos para arrancar. Estamos a 11 km de Odeceixe. A partir de Odeceixe estamos no Algarve, ok? 11 km. E depois vamos até Lagos. Hoje a ideia é irmos comer a Tal Jesur. Já é tarde, portanto vamos ver se temos que parar antes, se calhar para almoçar. Mas a ideia é chegar ao Jesur, comer e arrancar para lá. Está tudo queimado, meu! Tudo queimado! Thank you.
deixámos Lagos para trás e vamos com tudo para Portimão, malta. É para acabar hoje. Carrega! Entrei nesta aventura com um único propósito: vivê-la, aproveitá-la ao máximo, chegar onde eu nunca tinha chegado. Não foi para bater recordes, nem para conseguir ser mais do que ninguém, foi para eu próprio ser mais do que eu próprio. Conhecer sítios que nunca tinha visto e poder superar-me física e mentalmente. Tive situações incríveis, situações menos boas, mas seja como for, acabei por escrever mais um capítulo da minha história com esta viagem. E esse capítulo faz parte daquilo que eu sou, da história que eu venho a escrever ao longo dos anos. E independentemente de tudo, qualquer história de qualquer pessoa pode servir como inspiração. Vai ter um impacto em alguém. Muitas vezes o impacto é bem maior do que aquilo que nós pensamos. Nunca deixem de lutar pelos vossos sonhos por causa do que os outros vão pensar. Não se prendam às coisas negativas que não vos deixam avançar. Juntem-se àqueles que vos apoiam e deem tudo para conquistar os vossos sonhos. Vão ficar surpreendidos com a quantidade de gente que vai ser arrastada pela vossa força. km depois, a maior viagem que alguma vez fiz de patins. Estamos em Portimão, estamos no topo do Miradouro, temos a Praia da Rocha atrás. Está terminado, malta. Espero que tenham gostado. Espero-vos na próxima aventura. Grande abraço.